all the animals you ever heard about, like rhinoceroses and tigers, cats and mink. There are lots of funny animals in all this world, but have you ever seen a panther that is pink? Think! A panther that is positively pink. Well, here he is, the pink panther, the pink panther. Everybody loves a panther that's pink. He really is a groovy cat, and he's a gentleman, a scholar, he's a acrobat. He's in the pink panther, the rinky-dink panther. And it's as plain as your nose that he's the one and only truly original panther, pink from head to toes. A Pantera Cor-de-Rosa. Diamantes da Pantera. Versão brasileira. Herbert Richards. Minas de Diamante de Bor Limitada. Afaste-se. Minas de Diamante da Pantera Limitada. Uma olhada nesta beleza e vou chamá-la de Estrela do Kilimanjaro. Mas que maldição! Você não passa de um desastrado, Hurricanes. Tem razão, mas você podia tomar cuidado com a sua goma de mascar. Me diga, Devereaux, a Pantera é mais esperta do que nós? Se ficarmos aqui parados, poderá passar a ser... Vira um roedor com o meu diamante? Parece que estão escondendo alguma coisa. Você viu a cara dele quando eu mandei chumbo? É claro que vi, Devereaux. Você é um tremendo brincalhão. Olha só, ele não achou bastante. Vou mandar mais chumbo nele. Olha aqui, Devereaux. Se pensa que vai ficar com a pasta divertida enquanto eu olho, está enganado. Tá bom, mas está agindo como uma criança mimada. Eu abrirei a porta rapidamente e você manda chumbo nele. Um, dois, três, manda! Fecha essa porta, Devereaux! E isso é só o começo. Mas você é mesmo um desastrado, Hodgkins. Por que você não atira, Devereaux? Ele certamente tentará recuperar a pedra e quando ele entrar, será o fim dele. Continuo sendo seu fã, Devereaux. Tenho que admitir que é uma ótima ideia. Quem diria que eles esqueceriam essa pedra aqui? Assim que a cabeça daquele maldito aparecer, eu mando chum. Não está vendo nada ainda? Sim, eu estou vendo, mas tem alguma coisa errada. Ele está no nosso escritório, está pegando uma pedra. Hodgkins, eu acho que você piorou muitíssimo. Pois se não acredita, dê uma olhada. Hodgkins, eu acho melhor você usar os seus óculos de sol. Eu acho que está vendo coisas demais. Isto é um velho truque. Quando a pantera vier buscar a pedra, nós soltaremos o barril em cima dele. Legal. Aí vem ele.
mas que gracinha. Capturamos a fera. Eu vou dar uma lição nele, Devereaux. Ainda bem que sempre carrego uma pá comigo para o caso de uma emergência. Eu diria que é como atirar em peixe dentro de um barril. Eu quero ver a cara dele agora. Eu acabei com ele. Hodgkins, eu queria ter palavras para expressar minha gratidão. Agora, podemos acertá-lo de qualquer ângulo. Eu gostaria de vê-lo tentar desta vez. Sumiu. Eu tenho a ligeira suspeita de que você é o culpado, Hodgkins. Devereaux, era você o tempo inteiro. Eu não queria dizer isso, mas você me obrigou. Hodgkins, eu vou forçá-lo a confessar. Está me desafiando, Devereaux? Você é um ladrão desonesto. Hodgkins, me dê... Aí está o que é seu. O mesmo para você, Hodgkins. Aí tem o seu troco. Tome o seu. Dizem que rolar pedras como esta não... Eu não quero estragar uma pedra tão bonita assim, não é? Thank you.